Bom, gente, eu quero que vocês conheçam agora a Empório da Beleza, que chegou a Santos. Depois de 1 ano e 3 meses em Praia Grande, através da empreendedora franqueada Natália Ferrari. Parabéns, viu? Que história bonita você tem. A gente não vai poder contar aqui, que é uma história muito longa, mas ela falou, fez questão de dizer, vem de origem humilde, trabalhou em vários lugares, ganhou muita experiência e num dado momento, depois da sua gravidez, você recorreu a uma clínica de estética e viu aí um grande nicho e foi pesquisar esse mercado, certo? Aí você encontrou a Empório da Beleza, que já tem mais de 100 franqueados no Brasil todo. Isso mesmo, gente. A Empório da Beleza, ela completou esse ano, 18 anos, já temos mais de 100 franqueados e mais umas 30 unidades em implantação para abrir até final de 2025. Inclusive no exterior. Inclusive no exterior. Temos uma em Portugal e temos também... Plano de expansão, né? Plano de expansão em Miami, Califórnia, nos Estados Unidos e na Europa também. E é um negócio que deu muito certo. Eu quero que você apresente e nos fale os serviços da Empório da Beleza, porque a clínica está muito bem montada, muito bonita, né? Com 1 ano e 3 meses em Praia Grande é um grande sucesso. E se Deus quiser, esse sucesso vai ser repetir aqui em Santos. Nós somos uma clínica de estética 6 em 1. A Empório da Beleza, ela trabalha tanto na harmonização facial, na parte corporal, na parte também de depilação a laser. E nisso tudo engloba o quê? A harmonização facial é botox, preenchimento, é para você melhorar realmente a sua autoestima. A parte corporal é para aquela gordurinha indesejada ou então para aquela flacidez que você ganha depois da gravidez. E além de depilação corporal também, aquela depilação definitiva, daqueles pelinhos indesejados que ninguém gosta, né? Exatamente. Olha, e eles têm um protocolo aqui que você consegue, é um sucesso, né? Emagrecimento em 10 semanas. Isso. Esse daí é o nosso Lipo 10, onde temos uma Nutri própria da franqueadora, que ela faz o acompanhamento em 10 semanas, 10 quilos são perdidos. É um sucesso. E vários cases aí? Vários cases de sucesso, muitos. E as clientes adoram. Em 10 semanas, 10 quilos. Olha, vai fazer um grande sucesso, viu? Todo mundo se preparando para o verão. Agora, Natália, eu queria que você falasse um pouquinho sobre esses procedimentos. Os profissionais, eles têm um treinamento, além de terem a experiência já profissional, tem todo um protocolo consolidado da Empório da Beleza, que está no mercado há 18 anos. Todos os nossos profissionais, eles são altamente qualificados, tanto com graduação, pós-graduação, tecnológico também. Damos treinamentos internos da própria franqueadora, inclusive tem o pessoal ali da franqueadora que veio dar o treinamento para eles, técnico, porque assim, a estética, ela tá sempre em atualização, então temos que fazer reciclagem há pelo menos no mínimo uns 3 meses com os nossos funcionários, né? Pra quê? Pra dar o melhor pra vocês. Porque senão, gente, se não tiver atualização, a gente fica pra trás. Exatamente. Olha, e ela vivenciou isso ao longo desse 1 ano e 3 meses em Praia Grande, um sucesso. As clientes se deslocavam de Santos pra Praia Grande, então ela resolveu estar aqui na Firmino Barbosa 66, na Vila Rica, no Boqueirão, e muito bem instalada. Ficou linda a clínica, né? É um padrão, né, que você tem. É um padrão que a gente tem, é um padrão premium, né? Aqui na Vila Rica é um padrão premium que a gente resolveu instalar. As pessoas que quiserem agendar horário, conversar, conhecer sem compromisso. Já estamos trabalhando a todo vapor, nossas meninas estão online, no WhatsApp, é só mandar um recadinho para elas ou então no nosso Instagram, emporiumdabeleza.santos. Que legal, Natália Ferrari, parabéns. Vou conversar com alguns convidados aqui, falar um pouquinho mais dessa experiência que é o Empório da Beleza, que é sucesso há 18 anos. Aliás, mandar um beijo aqui para Ana Paula Ferro, é isso? É nossa grande CEO, ela é realmente uma líder. É. Ana Paula, um beijo. Além da franqueadora, Ana Paula também tem a própria linha de dermocosméticos dela. Também? Também tem, ela produziu, inclusive tem ali, depois da nossa vitrine, quem puder vir conhecer, né? Ela produz uma linha de dermocosméticos, que também são comercializadas aqui na clínica. Que legal. Natália, parabéns, obrigada. Mais sucesso para você, tá bom? Obrigada, vamos dar um giro. Empório da Beleza. Agora com a Gisele Luz, é consultora de estética da Empório da Beleza. Olha só, eu
Tô do lado oposto porque ela pediu esse lado. É assim, a gente tem que fazer a vontade do cliente, né? Das pessoas. E aqui na Empório da Beleza vocês realizam também os desejos dos clientes. Exatamente. Aqui a gente trata bem-estar e autoestima, né? A gente trazendo isso para a cliente, ela fica mais feliz e é o que a gente quer trazer para todas as clientes. Bem-estar, saúde e beleza. Exatamente. Bom, quero que você fale do teu trabalho aqui na Empório da Beleza. Você dá o direcionamento, fala da equipe multidisciplinar que vocês têm aqui. Isso. Eu, como avaliadora, eu cuido do tratamento, né? De todo o tratamento da cliente, desde a indicação, da queixa, né? O que incomoda ela para deixar, realçar a beleza dela, porque a estética, ela não é fútil, né? A gente trata do bem-estar e beleza. Então, sempre ela vem com uma dorzinha, às vezes é uma gordurinha localizada, uma flacidez. Então, eu sou responsável por indicar o melhor tratamento para ela. E você tem aqui biomédicos? Temos, isso mesmo. Os biomédicos, eles realizam os tratamentos injetáveis, tá? Os tratamentos injetáveis aí são botox, preenchedores, bioestimuladores de colágeno, volumização para os glúteos também, que é muito procurado. E você aprendeu muito quando veio para o Empório da Beleza? Porque é uma franquia que existe há 18 anos, né? Ela desenvolveu protocolos que já são sucesso. Inclusive, todo mundo falando aí do emagrecimento em 10 semanas. Isso, a gente tem o Lipodes, que é um tratamento de emagrecimento. São 10 semanas, justamente porque o emagrecimento tem que ser de uma forma saudável, sem ser aquela coisa forçada, né, imediata. O corpo vai adaptando, o psicológico vai adaptando. Então, esse protocolo é muito bacana, é muito procurado e que tem muito resultado. Tem gente que perde mais, tem gente que acaba perdendo um pouco menos. A gente diz 10 quilos em até 10 semanas. Né? Porque é uma coisa que a gente não coloca assim de rótulo para não travar a cliente. Tem que ser uma coisa natural e saudável. Então a beleza está muito voltada a ter sim uma beleza, mas com saúde mental e física. Exatamente. Qual é o tratamento mais procurado? Lipo sem cortes. Lipo sem cortes? Que não é esse que nós falamos agora. Não é esse. Na verdade, nesse protocolo do Lipodes, nós temos o lipo sem cortes, tá? É um ultrassom de alta potência que quebra células de gordura e reduz medidas. Olha que beleza! De uma forma natural, aí sem nenhum dano pro organismo. Que legal. Gente, é importante visitar pessoalmente, conversar aqui, marcar uma hora com você, saber de todas as possibilidades que existem, que são muitas e são de grande sucesso no Brasil todo e até no exterior. Isso mesmo. Tem que vir fazer uma avaliação para saber quais são as recomendações, porque às vezes o cliente ele chega achando que ele sabe o que é bom para ele, mas a gente direciona aquele caminho ali, qual que é o tratamento, o que ele pode ou não fazer de acordo com a saúde dele. Muito legal. Parabéns. Obrigada. Empório da Beleza. Agora com a Bianca Bittencourt, ela é da VMB Eventos, ela e a sua irmã Veridiana, né, que está em outro evento e você aqui colaborando. É incrível, vocês fizeram o casamento da Natália e do Felipe, o marido, fizeram a inauguração da primeira clínica e agora estão em Santos fazendo a inauguração da segunda clínica. Que prazer, vocês acompanharam todo esse crescimento. Exatamente, eles são um casal maravilhoso, né? Procuraram a gente há uns 2 anos atrás para fazermos o casamento. Já foi a inauguração da Praia Grande antes do casamento, então foi uma confiança assim, que eles depositaram na gente muito grande. Exatamente. E é uma honra estar aqui na segunda inauguração, junto mais um evento, né, com essa família incrível. Eu encontro eles direto, fazem muitos eventos. Há quantos anos vocês estão no mercado? Você e a sua irmã Veridiana? Vamos fazer 12 anos no mercado, graças a Deus. 12 anos. Isso. E agora, após pandemia, vários eventos que estavam reprimidos aí, não é isso? Exatamente. Depois da pandemia, graças a Deus, deu um boom novamente aí, estamos com tudo, graças a Deus.
Kimberly Quitano acompanhou o crescimento da Empório da Beleza em Praia Grande, né? Desde o início, assim que abriu, você estava lá, acompanhou todo o crescimento e agora veio para Santos também para dar esse direcionamento. Você é líder comercial, o que você faz exatamente? Sou consultora especialista da Empório da Beleza. Estou ali para orientar as clientes sobre qual o melhor tratamento, o que ela deve fazer para melhorar o que está incomodando. Fazer como fizeram comigo, abreviar seu nome, chamar de Kim, né? Assim que as pessoas te chamam. É mesmo, mais fácil, Kim. Kim, fala pra gente sobre, são inúmeros tratamentos, né? Tem os mais procurados, mas tem outros que também são um grande sucesso. Você falou que a depilação a laser, os homens também procuram muito. Muitos homens estão se cuidando cada vez mais, né? Depilação a laser, harmonização facial e tratamentos para gordura localizada, os homens também estão fazendo e temos cases de sucesso na clínica, viu? Legal. E o que é mais procurado por homens? Barba, peito, costas? Faixa de barba é bastante procurado, peito também, né? Os homens procuram bastante. E com que frequência? A depilação a laser é definitiva ou ela tem que ser refeita? É um tratamento para interromper de forma definitiva o crescimento dos pelinhos. É um tratamento de 10 sessões, mas é incrível, vale a pena. Falamos aqui dos homens porque a depilação a laser entre as mulheres é um grande sucesso. Mas os homens também. As mulheres, né? As esposas estão levando seus maridos para se cuidarem junto. É muito legal. E outros tratamentos os homens podem fazer também na Empório da Beleza? Lipo sem cortes. Os homens fazem bastante corrente russa, gente, para fortalecimento muscular. Temos também as enzimas Power ativadora, que é para trazer massa magra, né? Para quem treina, os homens gostam bastante também. Olha, dando ganho de massa magra. E são várias salas aqui, eles são, tem todos os aparelhos, né? Salas individualizadas, é muito bacana, viu? Por isso o sucesso da Empório da Beleza. Exato, é uma clínica de estética avançada, né? Então são vários tratamentos e o legal é assim, que a gente traz o resultado, né? Tratamento estético não é vaidade, não. É saúde, é autoestima, né? A gente vê as pessoas saindo felizes depois de fazer os tratamentos. Isso é muito, muito bom.